Aluguel de jogos mídia digital por PS4 é na PS4 Mania. Eu recomendo. O WhatsApp dele está na tela e na descrição. E aí, como é que vocês estão? Até que enfim vamos fazer nosso pack opening do empresário Denilson mais lendas do São Paulo. A gente juntou seis empresários, vamos abrir todos de uma vez. Aí tem aqui o empresário premium também que a gente ganha toda semana. Vamos abrir ele primeiro. Konami sempre manda três pratinhas, de vez em quando vem um ouro. Até hoje a gente não tirou nenhuma bola preta nesse empresário. Vamos ver se hoje a sorte muda, né? Jogador da Liga Espanhola. Jogador destro, bola ouro. Não veio bola preta dessa vez. Jogador do Vila Real. Camisa 8, Pablo Fornals. É um jogador jovem, né? Meio atacante com overall bom. Over 82 para um cara de 22 anos. Ele vai ter o um nível 60. Eu sinceramente não conheço esse Pablo Fornals. Mas a Konami tá dando moral, né? O cara tá com potencial. Vamos ver se daqui uns anos a gente escuta falar mais nele, né? Eu pelo menos não conheço. Vamos então aqui, galera, girar seis vezes aqui no empresário do Denilson e São Paulo Legends. Tomara que venha pelo menos o Richarlison, o menino pombo, né? Que ele tá bola ouro agora. Ou então o Denilson, ou então o Raí. São os jogadores que eu tenho vontade de tirar nesse empresário. Jogador da Liga Francesa. Bola ouro, destro. Diego Carlos. Zagueiro brasileiro da Liga Francesa. Konami tá de brincadeira nesse empresário, viu? Colocou jogadores demais, mano. Tem muito jogador nesse empresário. Tudo bem que é só bola ouro ou bola preta, né? Porém, a porcentagem de bola preta tá muito pequena. Pessoal tirando o Ricardo Rocha, tirando o Raí. Mas são poucos jogadores que estão conseguindo, né? Aí, no caso, entre Ricardo Rocha e Raí, eu prefiro tirar o Denilson. Vamos ver se vem pelo menos um Legend pra gente, né? Do jeito que a Konami é. Jogador da Liga Francesa novamente. Destro, bola ouro. Ah, mano, não acredito não. Diego Carlos de novo. Segundo empresário que a gente abre. O mesmo jogador do primeiro. Zagueiro Diego Carlos tá perseguindo o nosso time. Puta que pariu. A gente esperando tirar a Legend, tira jogador repetido. Eita, Konami, viu? Vamos aqui pro nosso terceiro. Jogador da Liga Brasileira. Pelo menos mudou, né? Já pensou se tivesse o terceiro Diego Carlos? Canhoto, bola ouro do Flamengo. Camisa 11, Lucas Paquetá. Eu fiz a combinação do Paquetá quando ele era prata. E eu tenho o Paquetá destaque, né? Bola preta. Aí no caso atualizar o over dele, agora ele tá bola ouro, o Paquetá normal. Vai até o nível 65, tem boas habilidades de passe e velocidade, né? Eu vou gastar os contratos desse bola ouro aqui, transformar ele em preparador e usar no Lucas Paquetá destaque, para ver se multiplica um pouquinho, né? O Paquetá destaque já tá no nível 57, se não me engano ele vai até o 62. Aí já vai ajudar um pouquinho porque ele tá pedindo muito XP para upar e eu quase não tô utilizando ele de um tempo pra cá. Jogador da Liga Outros Europa, né? Quando vai ali para aquele mapinha. Jogador bola ouro do Schalke. Camisa 29, zagueiro Naldo. Mais um zagueiro pro nosso time. Over 77 no nível 1. Não vou reclamar do Naldo. Mas esse pack opening, a sorte tá passando longe, viu? O Naldo ele evolui bastante. Porém, quem tiver com as moedas e tal, é mais vantagem tentar tirar o Naldo no empresário do Schalke, né? Essa semana tem o Naldo Bola Preta. Vou sair aqui e voltar, galera, pra ver se nossa sorte muda, porque já abrimos quatro packs e nada de interessante. O melhor jogador foi o Paquetá e o Naldo, né? De over mais alto, no caso, foi o Naldo. Nossa, mano, acho que é Liga Russa. Jogador Bola Ouro, destro. Luiz Adriano, camisa 12. Do Spartak Moscou, Liga Russa mesmo, acertei ali no mapinha. Meu Deus! Já abrimos 5 packs. Tudo bem que é gratuito, mas eu tava esperando coisa melhor, viu? Tava esperando a Konami me surpreender. Acabou que me surpreendeu de tão ruim que foi esses 5 packs primeiros.
Vamos ver se a gente dá sorte nesse último aqui. A esperança já não é mais a mesma. Jogador da Liga Portuguesa. Canhoto, bola ouro. Camisa 13 do Porto é o Alex Telles. Excelente lateral esquerdo, não vou reclamar do Alex Telles. Mas não veio o Legend, não veio o Richarlison. Não veio nenhum jogador que a gente pode meio que aproveitar, né? O Alex Telles eu tava preparando pra fazer uma combinação dele. Provavelmente eu ainda vou fazer. Aí eu transformo esse em preparador, faço a combinação e coloco um no outro pra ver se upa, né? Tem gente que tem o Alex Telles bola preta. Acho que ele veio nos destaques do Porto. O cara joga muito. Mas esse bola ouro também serve pra times até 4 estrelas, né? Ou então se você utilizar o pai ele no máximo, aí dá pra utilizar em times força total. Aqui meu time da semana, por causa da avaliação semanal, né? Tentei montar um time titular quase todo A e B. E o banco ali, eu coloquei vários jogadores avaliação C, porque dependendo da partida, eles veem que seta boa e tal, aí eu vou dando uma movimentada. Aqui o nosso time Ronaldinho mais Brazucas, que eu tô falando que eu vou fazer uma série e tal. Já tô encaminhado. Essa semana tá meio complicado de goleiro, né? O Neto tá avaliação E e o Everton tá avaliação D. Aí eu vou puxar o Fábio aqui. Acho que o Fábio tá avaliação C também. Nenhum dos goleiros tá avaliação B ou superior. O Fábio tá com o over 78. Tá aqui. Em cima do Diego Souza aqui. Eu gosto muito de utilizar o Neto. Porém, ele tá com avaliação E, né? Aí fica muito complicado porque seta pra baixo sempre. Principalmente goleiro. Pode prejudicar demais. Aqui o Richarlison eu já tenho ele, só que o bola prata, né? O bola ouro veio com muitas habilidades de jogador. Aí eu tô querendo fazer a combinação, já que a gente não tirou ele. Aqui, galera, gastei uns GPs, atualizei os contratos. Aí eu coloquei o Ederson aqui no banco e o Fábio titular. Mas dependendo da setinha, eu coloco o Ederson pra jogar. Ou o Fábio e tal. Os dois goleiros são excelentes goleiros.
está em boa posição para receber.